mudanças que a gente está fazendo, mas acho que a parte mais rica dessa conversa vai ser principalmente abrir para perguntas depois e entender quais são as dúvidas que vocês têm. Provavelmente não vou ser a pessoa para responder todas as dúvidas de vocês, principalmente se elas forem dúvidas muito técnicas em relação à plataforma, mas talvez eu possa dar alguns direcionamentos de como é que vocês buscam essas respostas depois. Acho que todo mundo aqui está aqui, mais ou menos já sabe sobre isso, mas acho que é importante pontuar. Não sei se todo mundo já tinha ouvido falar, mas a missão do YouTube é dar voz a todo mundo e mostrar o mundo a todos, né? Então, uma plataforma aberta, democrática, qualquer um pode ir lá, abrir um canal, subir um vídeo e, a partir dali, começar a construir uma audiência, conquistar um público fiel, né, e transmitir as ideias que vocês têm a respeito de alguns dos assuntos que vocês gostariam de falar, ou que são experts, ou que têm vontade de se comunicar. Falar sobre alguns dos números da plataforma. Acho que todo mundo aqui, antes de ser criador do YouTube, deve ser usuário do YouTube também, e usar bastante essa plataforma, que é a maior plataforma de vídeos do mundo hoje. E não sei se todo mundo também tem a dimensão de quão grande é o YouTube em números, né? Hoje a gente tem mais de 1 bilhão de horas de exibição sendo assistidas todos os dias globalmente. A gente tem 1,9 bilhões de usuários únicos na plataforma, voltando na plataforma todos os meses. O número de criadores de conteúdo que faturam na casa dos 5 ou 6 dígitos no ano de 2018 cresceu 40%. Isso é um reflexo também da audiência que continua a chegar e de como esses canais conseguem construir uma audiência muito grande, como é o caso também dos canais com mais de 1 milhão de inscritos, que no ano de 2018 ele dobrou o número de canais que a gente tem. E acho que uma particularidade do nosso mercado, que é um mercado que consome muito o YouTube, é que aqui no Brasil a gente tem mais de 800 canais com 1 milhão de inscritos. Acreditem, isso não é regra no mundo. A gente sim é um ecossistema de criadores e de usuários que utiliza muito a plataforma, né, que a gente presta muita atenção para isso, a gente despende muito tempo assistindo aqueles criadores que a gente gosta. Se vocês abrirem o jornal hoje, vocês vão ver pelo menos uma matéria falando sobre o sonho das pessoas de serem youtubers, ou vão ouvir pelo menos uma matéria, ou vão achar pelo menos uma matéria de algum youtuber que fez alguma coisa muito extraordinária, alguém que ficou famoso, ou um velhinho que ninguém conhecia e de repente tem 5 milhões de inscritos da noite para o dia e ninguém entende por quê. Então, isso é tudo resultado do ecossistema brasileiro, que é muito pujante, muito vivo e muito legal de se trabalhar. Não sei quanto de vocês aqui acompanham o nosso blog dos criadores ou acompanham as atualizações que a gente faz para a comunidade de criadores. Acho que uma primeira dica que eu daria para vocês, criadores de conteúdo, é fiquem atentos a essas comunicações. Eu sei que, tipo, ler blog hoje em dia é um pouco difícil. A Susan começou a colocar parte desses comunicados no canal que ela tem no YouTube. A Susan, para quem não sabe, é a nossa CEO, a CEO do YouTube. E no post que ela fez agora em fevereiro, tem lá uma carta, depois acessem e leiam a carta toda, vocês que são criadores de conteúdo. Ela fala sobre 3 pilares em que a gente vai focar muito o ano de 2019 e que vai refletir um pouco de como a plataforma pensa as suas ações agora para o futuro. Apoiar o sucesso de criadores e artistas. Acho que é importante também pontuar aqui a palavra artistas, né? Todo mundo fala sobre youtubers, a gente fala sobre os criadores de conteúdo do YouTube, mas o YouTube também é uma plataforma que está repleta de artistas, e aqui artistas a gente está falando principalmente de música, né? Pessoas que têm uma carreira, assinam como uma gravadora, lançam clipes, não necessariamente são youtubers, alguns nasceram no YouTube, mas que usam a plataforma como o principal meio de divulgação da sua arte, da sua música. Então a gente vai continuar apoiando esse ecossistema, tanto de criadores quanto de artistas. Melhorar a comunicação e o engajamento. Isso é uma coisa que a comunidade de criadores sempre nos fala, né? A gente é basicamente uma comunidade de pessoas que são ótimos comunicadores, mas a plataforma em si tem dificuldade de se comunicar com esse ecossistema. Um pouco é entendível por conta do tamanho do ecossistema e a quantidade de pessoas que realmente trabalham na plataforma ou trabalham no YouTube. Desculpas à parte, a gente tem que melhorar essa comunicação, seja um a um, seja em escala, seja através de vídeo, seja através
de lugares em que vocês estão consumindo informação. Acho que um dos pilares para 2019 é que o YouTube se comunique ainda mais em social, que é uma coisa que nas redes sociais, que é uma coisa que os criadores sempre nos pedem, né, para que a gente tenha presenças mais ativas no Twitter, nas outras redes sociais, no Facebook e por aí vai, né, e que a gente consiga estabelecer um diálogo de um para um, para que vocês recebam as atualizações por ali. E o terceiro pilar, mas não menos importante, é nos manter à altura dos nossos padrões de responsabilidade. Isso, para a gente, tem sido um grande mantra, né? Dado o tamanho da nossa comunidade, da nossa plataforma hoje em dia, existe ali uma responsabilidade muito grande sobre o tipo de conteúdo que está presente ali e de como esse conteúdo impacta a sociedade, de como esse conteúdo impacta a vida das pessoas. A gente costuma dizer que essa é uma responsabilidade compartilhada que a gente tem com os criadores de conteúdo. Não é só uma responsabilidade do YouTube de ser um lugar seguro para todos os tipos de pessoas ou para todas as idades. É uma responsabilidade que a gente compartilha com os nossos criadores de conteúdo, porque no fim do dia são vocês que estão subindo o conteúdo lá, né? O conteúdo é de vocês. A gente está ajudando a dar essa voz. Então, a gente vai falar bastante também, vocês provavelmente vão ouvir ações e mudanças na plataforma muito voltadas para esse crescimento responsável, né? Qual é o impacto que o conteúdo que a gente está subindo e colocando na plataforma tem nas outras pessoas, tem na sua própria vida e tem na sociedade, principalmente, dizendo. Vamos falar um pouquinho sobre como vocês, criadores, podem ter recursos que são escaláveis e se conectar melhor com a plataforma e aprender um pouco melhor sobre como desenvolver as audiências, desenvolver os canais de vocês. Acho que primeiro eu queria falar sobre os nossos recursos que são escaláveis e que estão abertos a qualquer criador de qualquer tamanho, de qualquer vertical. Acho que quem aqui de vocês conhece a Escola de Criadores? E quem de vocês aqui já utilizou a Escola de Criadores para se informar? Lembrando que na divisão inicial, quando eu perguntei quantos criadores a gente tinha mais da metade da plateia, a gente tem uma baixa adesão da Escola de Criadores. Então, acho que uma primeira sugestão que eu daria para vocês é: a Escola de Criadores é um recurso feito pelo YouTube em escala para que qualquer um possa aprender como se tornar um YouTuber, né? Ou uma YouTuber. Ali você tem videoaulas, é basicamente uma escola, uma universidade online, onde as principais perguntas que provavelmente vocês vão me fazer no final, elas estão sendo respondidas ali pelas pessoas que criam os produtos, né? Então, assim, como é que funcionam as minhas notificações? Como é que funciona o algoritmo de busca e recomendações do YouTube? Como é que funciona a questão dos inscritos e as pessoas que se desinscrevem do meu canal? Então, basicamente, todas essas dúvidas estão ali sendo respondidas pelas pessoas que criam esses produtos e as atualizações, e aqui eu estou falando das produtos, as funcionalidades da plataforma, e as atualizações também estão sendo colocadas ali. Então, é um recurso muito valioso para quem principalmente está começando, mas para quem já é um criador consolidado, já tem uma certa audiência, ficar atento em relação às novidades da plataforma. A plataforma muda o tempo todo e diariamente. O YouTube Space, não sei se todos aqui conhecem ou já tiveram a oportunidade de conhecer. A gente tem um YouTube Space, que é basicamente um espaço para criadores, com infraestrutura, com estúdios, com câmeras, que fica no Rio de Janeiro, no Porto Maravilha. E os criadores de conteúdo do YouTube, os youtubers, eles têm acesso ao YouTube Space. Vocês podem ter muitas informações sobre como ter acesso ao YouTube Space e tudo que o YouTube Space oferece para a comunidade de criadores através do site do YouTube Space. Eu recomendo dar uma olhada lá também. Eu vou passar um pouco sobre essa atualização depois. A gente tem alguns programas novos no Space, então acho que vale a pena vocês ficarem atentos sobre as novidades que estão acontecendo ali. E por último, o Next App. Algum de vocês aqui já ouviu falar do Next App? Duas pessoas, três pessoas. O Next App é um concurso anual que a gente faz, geralmente no segundo semestre. Então fiquem atentos, porque o de 2019 vai acontecer. E o Next App, ele é um concurso para criadores de conteúdo, na onde a gente seleciona 12 influenciadores, criadores da plataforma, para fazer um intensivão de uma semana lá no YouTube Space. As pessoas que são os contemplados pelo Next App, eles ganham um kit de produção, então ganha câmera, iluminação, tripé, drone, etc.
e passa uma semana recebendo workshops e consultorias e mentorias, não só do time do YouTube, mas de produtores de conteúdo, para que vocês aumentem e melhorem o nível da produção que vocês já têm, né? Aprendam sobre técnicas de produção, aprendam sobre como construir a audiência de vocês na plataforma. E principalmente conheçam mais pessoas da plataforma. Acho que uma das coisas muito valiosas do YouTube Next Up é o fato de que vocês ficam imersos como um hackathon durante uma semana lá no Rio de Janeiro, mas o grupo em si passa a colaborar muito, de uma maneira muito legal, né? Então a gente, nas últimas vezes que fizemos o Next Up, daquele grupo de 12 criadores, geralmente eles se conhecem, passam a colaborar, passam a criar vídeos juntos, e você começa ali um embrião do que é a sua colaboração com os outros criadores, que é um dos pilares de crescimento da plataforma. Ainda falando um pouquinho sobre os recursos escaláveis que vocês têm, quem tem um canal aqui tem acesso também ao suporte do YouTube. Para dúvidas mais técnicas, vocês podem escrever para o suporte, tem um suporte por chat também. Gerente de parceiros, que eu vou falar no slide seguinte, que diz respeito exatamente sobre o time que eu gerencio. O @teamyoutube no Twitter, que vocês podem se comunicar com ele em português e ele responde, tá, gente? É uma equipe que fica baseada meio que no mundo inteiro, que tem representantes que falam português. Geralmente é uma das melhores fontes de informação para quando estão acontecendo problemas técnicos na plataforma. Então, se vocês querem saber se teve um bug, se alguma coisa está afetando tecnicamente a plataforma, geralmente perguntar para o Team YouTube no Twitter é uma maneira rápida de você entender que pode estar acontecendo um problema e eles vão te informar. E para dúvidas que vocês tenham que sejam técnicas também em relação ao canal de vocês, geralmente eles podem apontar para os melhores recursos que estão disponíveis ali. E por último, a gente faz eventos com os criadores aqui no escritório do Google em São Paulo e também lá no campus, no YouTube Space no Rio de Janeiro. Também com a comunidade de criadores que são gerenciados pelos gerentes de parcerias. E depois eu vou falar um pouquinho como é que vocês podem fazer parte desses eventos e workshops que a gente ministra. Tô indo rápido demais, tá dando para ouvir até agora? Tudo bem com vocês? Beleza. Eu não tô ouvindo nada do que eu tô falando, mas espero que vocês estejam. Fala um pouquinho sobre o time de parcerias, que é o time que eu gerencio aqui no Brasil. O time de parcerias hoje aqui no Brasil tem 9 pessoas. A gente está cuidando de canais a princípio. Para você se qualificar para ter um gerente de parceiros aqui no YouTube Brasil, você precisa ter mais de 100 mil inscritos e mais de 400 mil horas de watch time nos últimos 365 dias. E a partir do momento que você chega nessas marcas, nessas barreiras, você está apto a ser gerenciado diretamente. Ah, Luiz, significa que então abaixo disso eu não tenho nenhum suporte do YouTube? Não, eu já falei para vocês algumas. Os slides anteriores foram justamente sobre qual é o suporte que vocês têm da plataforma e do time do YouTube. A gente tem um outro programa que depois, quem quiser, a gente bate um papo aqui do lado, que também faz o onboarding, né? Traz para dentro do gerenciamento de parceiros criadores que são abaixo de 100 mil inscritos. A gente tem esse mesmo programa, é o programa que organiza o Next Up aqui no Brasil. Então vale a pena vocês ficarem de olho nessas atualizações, como eu falei, no blog do YouTube, no time YouTube, para entender quando essas coisas estão acontecendo, quando os concursos estão abrindo, que são maneiras legais de você se interagir com a plataforma e com as pessoas que trabalham aqui. Falando rapidamente como é que a gente trabalha. A gente tem relacionamento um a um com criadores e artistas. A gente convida vocês para os programas, workshops de eventos e desenvolvimento dos canais. E também a gente faz ativação de produtos e estímulo ao crescimento saudável do ecossistema. Geralmente as pessoas que estão o tempo todo ali interagindo com a plataforma, interagindo com os programas de parceria, elas testam primeiro algumas das funcionalidades do YouTube, elas entram nos betas e eles têm vocês têm esse espaço privilegiado para nos dar feedback, né, para nos dar para testar antes e falar o que vocês estão achando sobre isso. E potencialmente também modificar um pouco o produto para que ele seja mais apropriado para vocês. Falar algumas novidades aqui de que estão vindo por aí, algumas que já estão públicas, outras que estão sendo públicas em breve.
falar de um tema polêmico para começar, mudanças nas políticas. Como eu falei no começo, o YouTube entre... Desculpa pelo slide cheio de texto, tá, gente? Eu vou resumir bem rapidamente. A gente tem uma responsabilidade compartilhada sobre tudo que é colocado na plataforma, né? Então, tanto a plataforma quanto os criadores de conteúdo e artistas. E a gente tem que tornar essa plataforma e deixá-la cada vez mais saudável para que qualquer pessoa possa assistir. Se os criadores estão satisfeitos com isso, se os usuários estão satisfeitos com isso e as marcas estão satisfeitas com isso, a gente tem aí os três pilares que sustentam o YouTube como plataforma nessa dimensão que temos. A gente está anunciando algumas mudanças de políticas, links externos, miniaturas e pegadinhas perigosas, principalmente, vão ser as partes mais afetadas nesse primeiro momento. E aqui, para resumir vocês, não precisa ficar lendo esse texto gigantesco, a gente por muito tempo sempre proibiu que, se você coloca um link no seu vídeo que leva para um site que pode ser malicioso, que pode ter um vírus ali, que pode ter pornografia ou alguma coisa maliciosa, esse conteúdo geralmente era removível. O que está mudando um pouco nessa política é que, a partir de agora, além de ter esse conteúdo removido, vocês também levam um aviso da comunidade, um aviso de diretrizes, que é o que a gente costuma chamar de strike. O mesmo acontece também para as miniaturas, né? Então, se você tem miniaturas que violam as diretrizes da comunidade, antes esse conteúdo era removido, mas o que está sendo adicionado agora é, se você coloca uma miniatura dessa que viola as diretrizes da comunidade, você também pode tomar um aviso das diretrizes da comunidade. E por último, claro, a gente tem olhado com muito mais atenção, cada vez mais, para todo tipo de conteúdo, seja no conteúdo do vídeo, no título, seja nas descrições, conteúdos que incitem violência ou atividades perigosas, né? Acho que aqui todo mundo sabe, ou já viu algum vídeo de pegadinha, ou de prank, ou de challenge. Então, assim, a equação aqui tem que funcionar da seguinte maneira: você, claro, pode subir uma pegadinha para o YouTube, mas acho que é muito importante você, como criador de conteúdo, pensar no quais são as repercussões que esse vídeo pode causar naquela pessoa que está assistindo, né? E o YouTube vai tentar se alinhar muito com esses valores de o quanto a gente está fazendo alguma coisa que é saudável e seguro para a sociedade e para as pessoas que estão assistindo. Então, se você coloca uma pegadinha ali que para você não tem nenhum problema, ou que, claro, você não se machucou porque você resolveu subir essa pegadinha, alguma pessoa, ao tentar imitar, pode se machucar ou pode ter uma consequência ainda pior. Então, ficar muito de olho em relação a quais são essas diretrizes da comunidade, tentar fazer sempre essa pergunta: uma outra pessoa assistindo essa pegadinha e tentando fazer a mesma coisa, poderia se machucar? Se a resposta for sim, provavelmente não é um conteúdo adequado para subir na plataforma. Só falar do YouTube Spaces, que eu já citei aqui. Então, a gente atualizou o Spaces e ajustou um pouco dos serviços que são oferecidos nos Spaces no mundo inteiro. A gente tem Spaces espalhados por vários lugares do mundo. Aqui no Brasil, o Spaces fica no Rio de Janeiro. A gente tem Spaces em Los Angeles, em Londres, em Nova York, em Berlim. O Spaces é um grande estúdio do YouTube onde a comunidade de criadores pode utilizar, os criadores, as marcas e as empresas de mídia também. Aí ele tem uma listinha de coisas que estão disponíveis como programas do YouTube. E esse slide, na verdade, eu só coloquei para dizer basicamente para vocês: vão até o site do YouTube Space, se inscrevam na newsletter que tem ali, né? Vocês podem pedir para receber essa newsletter, e através dessa newsletter vocês começam a saber quais são as atividades que estão acontecendo no Spaces e quais delas vocês podem participar para saber. Então, quando estiverem no Rio, não sei se algum de vocês mora no Rio, para ficar de olho sobre quais são as atividades que estão acontecendo lá. Falar um pouquinho sobre as funcionalidades e inovações para os espectadores. Alguém já tinha visto sobre essa atualização? Ou já tinha percebido sobre essa atualização? Isso é uma atualização principalmente para os usuários, né, em relação às notificações do YouTube. Então, antes a gente tinha aqueles três estágios de ícone de notificações: nenhuma notificação, notificações ocasionais e todas as notificações. A mudança que eu estou mostrando aqui, ela é uma mudança muito mais de interface, mais cosmética em relação a como os usuários entendem as notificações. Hoje, quando você se inscreve num canal, por padrão, você vai receber as notificações ocasionais. E as notificações ocasionais, antes elas tinham aquele sininho cinza, e agora
esse ícone mudou para o sininho vazio. Então essa é a mudança para deixar as pessoas entenderem que quando elas se inscrevem, as notificações como padrão são ocasionais e o sininho é o sininho vazio. Se ela quiser receber todas as notificações, ela clica de novo nesse sininho, o sininho vira o sininho cheio com o desenho de que ele está tocando. Se ele não quiser nenhuma notificação, ele clica de novo e aí aparece o sininho cortado, significa que ele não vai receber nenhuma notificação. Isso vai começar a ser mostrado em breve para praticamente todos os usuários da plataforma. Vamos falar um pouquinho sobre as atualizações de produtos que impactam mais vocês, que são a comunidade de criadores. Clube dos Canais é uma funcionalidade que antes se chamava, no Brasil chamava-se Patrocínios, mas mudou de nome para Clube dos Canais. E o Clube dos Canais é a possibilidade de pessoas da sua audiência, do seu ecossistema de fãs, apoiar monetariamente o seu canal, né? Então vocês devem ter visto que alguns canais vocês entram lá e ele tem um botãozinho de join, né? De entrar, de participar. E aí, aqui no Brasil, quando alguém entra num canal desse e tem esse botãozinho, custa R$7,99. Então, as pessoas podem apoiar com dinheiro para os criadores. Aí, os criadores, em contrapartida, têm alguns benefícios que eles criam para essas pessoas que são os membros do canal, né, que passam a apoiar financeiramente. Então, para aqueles canais, hoje essa funcionalidade está disponível para canais prioritariamente acima de 30 mil inscritos. Então, se vocês virem algum canal como esse, saibam que é essa a funcionalidade, Clube de Canais. E depois, se quiserem saber mais, eu posso passar onde é que estão os recursos dos clubes. Alguém aqui usa o Clube de Canais? Eu. Estreias foi uma outra funcionalidade que foi lançada em outubro do ano passado. A possibilidade de você criar, né, uma programação do seu vídeo que vai ser postado, mas a partir do momento que você seta uma estreia, isso abre já um bate-papo com as pessoas que querem assistir aquela estreia naquele determinado dia. E é uma comunidade que já é como se fosse um aquecimento para esses grandes momentos do canal. Então a gente tem visto isso ser utilizado bastante com vídeos que são atípicos do canal, né? Vamos supor que você tem um conteúdo que você posta todos os dias, não é para você todos os dias postar uma estreia, mas se você posta, sei lá, uma vez por mês, ou se você faz um conteúdo todos os dias que é um conteúdo de um determinado tipo, e você resolveu fazer um outro conteúdo que te deu muito mais trabalho, que você investiu muito mais, é uma coisa que vai ser uma mudança no seu canal, talvez a estreia seja uma boa funcionalidade para você, para criar essa grande expectativa para o dia em que esse vídeo vai aparecer. Os artistas utilizam bastante, a gente teve um recente caso que foi o caso que bateu o recorde no número de pessoas esperando o lançamento de um vídeo, que foi da Ariana Grande com o clipe Thank You Next. Se vocês não assistiram ainda, assistam, que é muito bom. Histórias. Alguém aqui não sabia que existe esse recurso chamado Histórias no YouTube? Todo mundo sabia. Uma descoberta ali no meio. Os criadores de conteúdo também podem se comunicar com a sua audiência através de histórias. Histórias é um formato conhecido do mercado, né? Outros produtos, outras plataformas utilizam esse padrão também, e o YouTube introduziu isso no novembro do ano retrasado, se não me engano. E a gente está fazendo, distribuindo esse recurso para cada vez mais e mais criadores. E não preciso apresentar muito o que é, mas é uma maneira fácil de você se conectar com os espectadores em um nível um pouco mais pessoal, né? De você poder se conectar diretamente com a sua audiência, com aquelas pessoas que já te seguem no canal. E que gostariam de ter um pouquinho aí dos bastidores e um vídeo que é criado de uma maneira mais leve, de uma maneira mais rápida, que demanda menos esforço aí do que é um vídeo on demand, como vocês normalmente já criam no canal do YouTube. Uma outra novidade é que muitos de vocês, se tem um canal no YouTube, já devem ter começado a ser expostos e a ser apresentados, é a mudança completa do que era o estúdio de criadores, que internamente a gente está chamando de YouTube Studios, externamente também YouTube Studios. Então ele vai ser muito mais rápido, ele é muito mais confiável, tem uma série de recomendações e análises de performance que no estúdio clássico, vamos dizer assim, a gente ainda não tinha.
E para aqueles que ainda não estão vendo nessa versão do novo YouTube Studio, vocês provavelmente dentro do estúdio clássico tem uma opção ali de fazer o teste, de entrar para ver como é que ele funciona. Recomendo também que vocês já se familiarizem com o novo YouTube Studio, porque ele vai ser o padrão muito em breve. E por último, só queria citar aqui para vocês, quem de vocês aqui normalmente faz live streamings? Acho que os gamers aqui também, basicamente. Antes era um pouco difícil e complicado fazer lives no YouTube, apesar de ser meio que um padrão de muitos criadores que fazem live como sendo seu principal forma de conteúdo. Era um pouco complicado de setar, um pouco técnico demais de setar. Com duas principais mudanças, isso se tornou uma ferramenta muito mais fácil e acessível para qualquer tipo de criador, né? Tanto a versão live que vocês têm no celular, no próprio app do YouTube, no celular vocês conseguem ir live de qualquer lugar, quanto no desktop, se vocês digitarem youtube.com/webcam, vocês têm a nova versão de como ir live através do seu canal pela plataforma. Essa atualização aqui é basicamente para dizer também que toda aquela parte mais técnica de setar codec, setar uma live um pouco mais estruturada, agora está dentro do flow único, né, da maneira única de se setar live através do youtube.com/webcam. Vale a pena testar, é muito fácil ir live com o YouTube também. E por último, só para fechar, para a gente abrir para perguntas também, é hora de dar tchau para algumas funcionalidades do YouTube. Passar rapidinho aqui, são coisas que com o tempo a gente foi vendo que muitos usuários não utilizavam, ou tinha uma baixa utilização, e são coisas que vão deixar de existir muito em breve, como cartão de doações, os créditos de vídeo, compartilhamento automático no Twitter, anotações, meus programas e meus filmes, e os recursos de integração com o Google Plus. Como também já foi anunciado, o Google Plus está sendo descontinuado. Resumindo rapidamente o que eu falei, só para a gente abrir para as perguntas. Como entender os algoritmos, eu acho que a gente vai bater um papinho também depois, na hora das perguntas. Mas se você é criador de conteúdo, acho que vale a pena olhar para esses 6 bullets e pesquisá-los e né, entendê-los cada vez melhor. Eles não são os 6 únicos bullets, os 6 únicos pontos que modificam a maneira como seu vídeo é encontrado ou recomendado, ou o que você precisa fazer para construir uma audiência, mas são partes muito importantes de onde o seu vídeo é mostrado, seja na pesquisa. O YouTube é o segundo maior mecanismo de busca do mundo, atrás apenas do Google, então a pesquisa é muito importante para como seu vídeo é encontrado. Os vídeos sugeridos, né, como é que você se relaciona o seu vídeo com outros vídeos da plataforma ou sobre assuntos que estão sendo falados naquele momento no ecossistema. A página inicial, né, quantas vezes o seu vídeo aparece ali na home dos usuários e como essas recomendações são muito pessoais em relação àquela pessoa que vai assistir, em relação ao usuário que está abrindo o app naquele momento. A aba de tendências, né, os vídeos em alta, que é uma segunda aba onde o seu vídeo também pode aparecer de acordo com a velocidade em que ele ganhou visualizações. Então, se você está falando sobre um tópico que está muito quente naquele momento, você tem maiores chances de aparecer como um vídeo que está ali. A guia de inscrições, que é justamente onde os inscritos no seu canal encontram os conteúdos daqueles canais que eles se inscreveram para receber. E, por último, as notificações, que dão esse start inicial de visualizações nos vídeos de vocês. E para terminar, esse é meu último slide para a gente abrir para perguntas. 4 funcionalidades que eu acho que vocês podem ter em mente também para testarem e para utilizarem como maneiras de construir uma comunidade bem engajada e pujante em volta do conteúdo de vocês. Falei um pouquinho sobre live, né, ao vivo, cada vez mais fácil fazer um live, seja por mobile ou por desktop. A aba de comunidade, não sei se vocês já utilizam, mas acho que recomendo bastante que vocês explorem as maneiras de se engajar com as pessoas que seguem o canal de vocês também ali pela aba de comunidades. Tem outras maneiras de postagens que vocês podem colocar ali e a interação é muito boa. Histórias e clube dos canais, como eu já mencionei também. Com isso, eu queria primeiro falar obrigado. Eu vou abrir para perguntas, então, para se vocês tiverem perguntas. E obrigado. Vamos lá.
temos microfone aqui na frente, porque senão não vou conseguir ouvir nada. Alguém tem alguma pergunta? Gostaria de perguntar alguma coisa? Se puder falar seu nome, seu canal e aí a pergunta. Alô. Acho que tá bom. Tá muito baixo. Ou senão eu tenho que engolir o microfone. Alô. Oi. Eu sou o Bruno, o nome do meu canal é Bruno Germano, sem novidades. Com a mudança do Creator Studio, muitas métricas, isso falando de analytics, muitas métricas sumiram e outras novas surgiram. E isso, para a gente que cria conteúdo, fica muito confuso para saber qual métrica dá importância, já que as duas existem, porque ainda existem as duas versões. E muitos, eu já passei por algumas consultorias de YouTube e tudo, muitas das métricas que todo mundo fala para prestar atenção, não é fácil achar nessa nova versão. Isso quer dizer que essas métricas perderam valor, é só watch time ou só assinantes, coisas assim. Eu vou tentar responder a sua pergunta em dois momentos. Acho que assim, primeiro momento é, existe um tempo ainda de adaptação da gente conseguir trazer todas as funcionalidades, né, do YouTube clássico para o YouTube Studio novo. Como ainda não está tudo migrado para a nova versão, é por isso que você ainda consegue navegar entre uma e outra. Isso significa que todas as métricas, exatamente como elas existiam no YouTube clássico, vão migrar para o YouTube Studio? Não necessariamente. Acho que a decisão do time de engenharia em relação a quais são as funcionalidades que não vão migrar para a nova versão vai ser muito baseado no uso que os usuários fazem desses números, né? Então, como eu falei, alguns produtos geralmente são descontinuados porque ninguém usa. Às vezes é um número que está lá, ninguém usa, às vezes a gente também não usa, mas é um número que a gente terminalizou para vocês entenderem como esse número poderia ser relevante para o entendimento das suas métricas. Então, tem um tempo ainda para que mais coisas migrem. Dois, não necessariamente tudo vai migrar. E aí, respondendo a sua pergunta em relação ao que é importante, né? Quais são as métricas que são importantes. Eu até tinha separado um slide aqui que eu queria só passar para vocês. Aqui. Muitos criadores perguntam, né, o que eu tenho que prestar atenção? Tenho que prestar atenção no watch time, nos views, nas impressões, na taxa de clique. A resposta que a gente sempre vai dar é um pouco de tudo, assim. Mais de 80 bilhões de bits de feedback todos os dias. E todas as coisas que estão ali naquela lista, e não exclusivamente só aquelas coisas que estão na lista, são coisas que a gente olha para identificar como é que o seu conteúdo está performando, quais são os canais que a gente deveria recomendar, quais são os usuários que a gente deveria recomendar. Né? No topo disso tem ainda aquilo que é muito pessoal de cada usuário, interesse de assunto, que assuntos a pessoa buscou antes, quanto tempo ela passa na plataforma. Acho que para dar uma resposta que ajude a dar uma guia para vocês, né, sobre o que priorizar, primeiro entender que o algoritmo ele segue o público. Acho que esse é um mantra que todos vocês têm que saber. Então, se o público de vocês vai para lá, é para lá que o algoritmo vai apontar. E como é que vocês então podem transformar isso numa estratégia, né? Ou seja, que métricas eu vou olhar? O que eu sugiro tente melhorar o tempo que as pessoas passam assistindo o seu conteúdo e olhar para justamente quais são, dentro dessa lista de fatores e números, o que são esses indicativos de que você está chegando nesse sucesso, né? Então, assim, as pessoas falam, eu preciso de um vídeo de 5 minutos ou de 10 minutos? Qual que é melhor? Aí eu pergunto para vocês, num vídeo de 5 minutos, quanto tempo as pessoas vão assistir? No vídeo de 10 minutos, quanto tempo as pessoas vão assistir? Se no seu vídeo de 5 minutos as pessoas passaram 5 minutos assistindo, deram um like e assistiram outro, e no vídeo de 10 minutos elas passaram 2 minutos assistindo, deram um dislike e nunca mais voltaram para o YouTube, provavelmente o outro foi uma melhor estratégia. Então, o grande desafio de todos os criadores é como é que com a oferta de vídeos que vocês têm na plataforma, 400 horas de conteúdo sobem para o YouTube a cada minuto. Então, com tanta oferta de conteúdo, como é que eu vou prender a pessoa atenta no meu? Então, acho que
é uma resposta grande para basicamente falar: olhe para as métricas que te dêem um indicativo de que as pessoas estão mais satisfeitas ao assistir o seu vídeo e de que elas estão passando cada vez mais tempo, que elas estão recomendando, que elas estão comentando. E aí isso vai te dar maneiras de moldar o seu conteúdo. Não sei se respondi, porque também é uma resposta, é muita coisa. Alguma outra pergunta? A gente pode continuar nesses assuntos também. Deixa eu voltar ali para o slide final. Alô, alô. Opa, tudo bom? Tudo bem? Meu nome é Cleiton, eu tenho o canal Cleiton Figueiredo. Eu falo... Assinem. É C-L-A-Y, tá? É difícil de achar o meu, né? Mas eu queria entender um pouco mais em relação ao engajamento dos vídeos, né? Porque eu falo sobre séries, né? E de dezembro pra cá, teve um vídeo que eu fiz em junho e começou a bombar, né? E aí eu falei, vou aproveitar e fazer um vídeo sobre essa série, né? E falar mais algumas informações. Não aconteceu porra nenhuma. Não deu nada, né? Tipo, deu bem menos do que o esperado. Queria entender um pouco mais esse algoritmo, esse engajamento. De novo, vou voltar no algoritmo segue o público e vice-versa. Esse vídeo que você fez em junho, que as pessoas começaram a assistir depois, ele falava sobre o quê? Age of Shield. Teve algum lançamento, alguma temporada nova acontecendo? Não, a temporada vai lançar agora em abril. A temporada vai começar em abril. Então, assim, acho que a ideia é tentar entender como é que o público se comporta em relação aos conteúdos. Então, se você faz um conteúdo de séries, é importante que você se planeje em relação ao calendário de séries. Então, por exemplo, se você acessar o Google Trends, todo mundo aqui conhece o Google Trends, é uma ferramenta que você consegue ver as buscas que estão sendo feitas no Google, as buscas que estão sendo feitas no YouTube e antecipar possíveis tendências de coisas que vão bombar ou não vão bombar. Então, por exemplo, você tem um canal de séries. Vai ser lançada uma nova temporada de Game of Thrones em breve, agora no meio do ano. Se você olhar no Google Trends, a HBO já começou a ativar a nova temporada, já começou a soltar um teaser, soltou ali uma outra matéria na mídia. E se você olhar lá no Trends, você vai ver que o número de pesquisas por Game of Thrones, ele vai voltar a subir. E se você olhar historicamente no passado, você vai ver que teve picos de buscas de Game of Thrones, que era justamente quando a série estava no ar. Então, o seu conteúdo tem que se preparar para esse tipo de tendência. Só assim como o que você me descreveu, é difícil eu dizer o que aconteceu, por que caiu, por exemplo, o engajamento em dezembro. Tem uma série de fatores sazonais que impactam em dezembro. Um, as pessoas estão de férias, elas assistem menos YouTube. Dois, férias escolares, as crianças também estão de férias. O grande público do YouTube é um público mais jovem, que nas férias vai para a praia, vai para não sei. Então, assim, são coisas que, se você olhar no trend, se você olhar no seu próprio analytics, historicamente, nos últimos 2, 3, 4 anos, você vai ver que é normal que em junho caia, ou que em dezembro caia, ou que em fevereiro aumente, sei lá. Então, assim, é uma mistura de duas coisas. Entender aquilo que é sazonal, onde é que estão as pessoas que estão assistindo, sabe? É a mesma coisa, você vai lançar um vídeo no 25 de dezembro, se ele não estiver falando de como fazer um panetone de Natal, nem lança, entendeu? Então, assim, entender se as pessoas estão assistindo, se a sua audiência está ali ativa, consumindo aquilo que você normalmente faz, se preparar para as tendências e se antecipar, mas principalmente, acho que se eu pudesse te dar uma sugestão, é antecipar as tendências. Então, se o seu conteúdo é de séries, não faça conteúdo sobre o que você assistiu há um ano atrás ou um mês atrás. Faça um conteúdo sobre o que vai vir. Então, o que vai vir na próxima temporada de Game of Thrones, o que vai vir na próxima temporada de qualquer outra série que você fale a respeito, porque aí você segura nesse aumento de interesse rápido que vai acontecer, é inegável que vai acontecer. Se você olhar os dados históricos, vai acontecer. Perguntas? O pessoal tá tímido hoje. Um de cada vez, hein? Olá, meu nome é Leandro. Olá. Hoje eu trabalho numa faculdade onde tem canal do YouTube, mas eu já fiz também muitos trabalhos no canal Lenda Urbana. E 2014, 2015 a gente fez muito trabalho no YouTube Space aqui em São Paulo, quando tinha. Existe alguma possibilidade de retornar um espaço aqui em São Paulo para esses criadores ou vai ficar só no Rio de Janeiro? Porque era muito legal. Sim, até onde eu tenho informações, não tem nenhum plano de YouTube Space abrir de novo em São Paulo.
foi uma decisão de negócios de levar o YouTube Space para o Rio. É, e a ideia do YouTube Space do Rio não é ser um space para a cidade do Rio, mas ser um space para o Brasil inteiro. Assim. Então, acho que com o grande investimento que foi feito lá, o YouTube tem essa vontade que aquilo se torne uma vitrine para o país inteiro. Acho que o YouTube Space de São Paulo ele era muito bom, foi um teste inicial que a gente fez em parceria com o Instituto Criar, ajudava uma quantidade grande do ecossistema de criadores, mas o plano do YouTube Space no Rio foi um plano ainda mais ousado de abrir as portas de um lugar maior para que o Brasil inteiro possa ir até lá e possa passar a conhecer. Então, resumindo a resposta, por enquanto não acho que não tem nenhum plano de reabrir o Space no em São Paulo. Meu nome é Roller, eu tenho um canal chamado Programador Sagaz, falo de programação e tal. E, tipo assim, a minha pergunta é o seguinte: tem a comunidade, a gente vai formando o grupo no Facebook, essas coisas, e o pessoal conversa muito sobre o que está dando certo, o que não está dando certo, e surgem meio que muitas lendas urbanas, né? Tipo assim, por exemplo, quando live, né? O pessoal falava muito, fazer live às vezes impacta negativamente o canal. Ou então, quando surgiu o Premiere, muita gente falando, eu fiz várias Premiere e os Premiere estavam indo pior do que quando eu soltava o vídeo normal. Existe alguma coisa disso? Tipo assim, existe intencionalmente, às vezes um recurso vai pior ou melhor? Ou é uma coisa tipo assim, o algoritmo às vezes começa a pender para um lado? Como é que funciona isso? Acho que eu posso fazer uma pergunta que você vai responder exatamente o que você está me perguntando. Se a gente estivesse fazendo uma funcionalidade que a gente ia mostrar menos ou fazer com que o conteúdo fosse menos encontrado, por que a gente colocaria recursos em criar essa funcionalidade? Então, assim, não tem nenhuma ideia do YouTube de criar uma funcionalidade e aí uma vez que as pessoas comecem a usar essa funcionalidade, a gente mostrar menos os vídeos ou fazer esses vídeos serem menos encontrados. Então, assim, sim, tem uma série de mitos e lendas urbanas. A maior parte deles é mitos e lendas urbanas mesmo, porque eles se esquecem de um pressuposto que, assim, em nenhum momento a plataforma vai trabalhar para não mostrar o conteúdo de alguém ou de algum criador. A plataforma está sempre trabalhando para que as pessoas assistam mais, para que mais conteúdo seja encontrado, para que as pessoas encontrem o conteúdo que elas querem assistir. Né? Então, assim, quando a gente faz testes, né, de como antes a gente mostrava o conteúdo assim, agora a gente mostra o conteúdo assado, buscando que as pessoas assistam mais, buscando que quando você abrir o seu app do YouTube, as recomendações que estão ali na sua home sejam específicas para você e façam sentido para você. Então, assim, se você assiste muito vídeo sobre um determinado tema, provavelmente você vai ver recomendações nesse sentido lá. Mas, não tem nenhuma funcionalidade que, teoricamente, vai fazer o seu conteúdo ser mais ou menos encontrado. Assim, lógico, eu acho que menos encontrado, com certeza não. Mais encontrado, talvez, porque é uma nova maneira de você se conectar com a sua audiência. Então, você usar a aba de comunidades ou usar o Stories não vai fazer os seus vídeos serem menos recomendados. Mas usar o Stories e a aba de comunidades te dá mais possibilidades de encontrar a sua audiência ali e de elas, no fim do dia, chegarem no seu conteúdo. Então, sugestão que eu dou. Toda a funcionalidade, vai lá, fuça, usa, testa. Se der certo para o seu conteúdo... Assim, e é legal de falar também que com as novas funcionalidades, algumas pessoas elas encontram mais sucesso porque elas se adaptam a novos formatos. Né? Então, a gente tem casos de criadores de conteúdo que sempre fizeram ali os seus vídeos e tal, que, por exemplo, quando a gente lançou Stories, eles se tornaram criador de Stories dentro do YouTube e passaram a construir uma audiência ali, porque era mais natural para aquele criador fazer daquela maneira. Assim como dentro do YouTube você tem aquelas pessoas que filmam, gravam, editam, sobem o vídeo on demand, que você vai lá e assiste, e tem criadores que só fazem live, porque só sabem... Porque o forte deles é o ao vivo, é a interação no chat. Então, assim, não tem uma solução que serve para todos, mas não, nenhuma das funcionalidades vai atrapalhar o seu conteúdo. Mais uma última? Não? Uma e meia? Alô? Olá. Eu não tenho um canal no YouTube, meu nome é Davi. Eu estava vendo algum dia sobre aquele tal artigo 13 da internet, que a internet vai acabar na Europa. Eu queria saber a sua opinião sobre isso. É verdade isso mesmo, que pode acabar o YouTube ou a especulação?
Para quem não sabe, no Parlamento Europeu tem uma legislação sendo discutida em relação a copyright, né, como se usa os direitos autorais, como é que se pode referenciar direitos autorais. O YouTube, sim, na Europa, está fazendo uma divulgação de explicar para as pessoas como é que o YouTube teria que se adequar caso essa legislação passar, como é que o YouTube ficaria, né? E esse artigo, ele basicamente fala sobre como é que você pode se aproveitar de materiais que foram gerados por outras pessoas, né? Então, para dar um exemplo, você vai lá, sobe o seu vídeo e no seu vídeo você coloca um pedaço do seu vídeo, você coloca o clipe da Lady Gaga. Então, assim, hoje existem legislações por país que protegem os criadores e protegem isso que a gente chama de fair use. A legislação brasileira tem uma outra maneira de tratar isso, não é exatamente como os Estados Unidos. E na Europa eles estão discutindo exatamente isso. Acho que a melhor resposta que eu posso te dar é o seguinte: é uma legislação que está sendo discutida, então tem um debate público a respeito. Se isso é bom ou ruim, você vai ter prós e contras. Então, quem está legislando, tentando fazer uma legislação mais severa em relação ao uso de material de propriedade intelectual, vai falar que é muito melhor, porque protege o criador original daquele conteúdo. A outra parte, que é onde a parte que o YouTube entra como uma voz ali para discutir essa relação, vai falar que a liberdade dos criadores também precisa ser respeitada, no sentido de se aproveitar o material com referência e tal. Então, assim, é uma discussão sobre direitos autorais. Se vocês quiserem, acho que sugiro, o YouTube publicou um site e publicou uma série de notas públicas a respeito da nossa, de como a gente trata esse assunto e qual que é a nossa principal opinião. Dá uma olhada lá, que é a melhor maneira de você entender o que está acontecendo. Por enquanto ainda não foi nada decidido. Última pergunta? Não posso mais? Gente, obrigado. Bom dia para vocês. Espero que tenha sido valioso para vocês.